a estrutura íntima das horas. Acontece apenas no mar, de concreto protendido à beira da estrada, e apenas quando a estrada tem algo de fogo ensurdecedor. Um lagarto, osso de candura, rompe a respiração da tarde, penetra em todas as substâncias, as rochosas e as celestes, os líquidos escuros e sua pantomima de espelhos. Enquanto tudo ao seu redor é ênfase, profusão de tecidos lancinantes, o seu avesso é puro vidro ardoroso, quer partir, entreabrir-se em sulcos lentos, desdobráveis. Você, ao volante, não percebe, mas isso tudo é como nós dois, na Cinelândia, às 5 horas de uma tarde de verão, com uma caixa de alfajores e vontade de café, quando há no ar algo de concha, estiramento, zona cega, a experiência do precipício. Enseada. O ipê é como um ferro, ele disse, as unhas pensas no ardume da anunciação. Sobre o rochedo, as têmporas afogueadas e o flagrante da mandíbula irreparável do fim da tarde, hóstia em terracota. Nessa praia, as ondas enevoadas arrebentam o branco, os barcos desabotoam a precisão das linhas e as ilhotas desgrenhadas atracam viscos de luz. Aqui, onde a barbárie já nasce seca em seus olhos. Pretexto. O olho da rua é seco, sarcástico, do mesmo gênero das abotoaduras e toucadores. De tudo resta sempre o seu mistério virgem. A beleza de íris, os ais encardidos, a córnea, tal qual um diadema espavorido sobre nossas cabeças. Então ele cruzou a pista sem qualquer melancolia e travou o zíper sobre a pele. Punção. Campanários. Isso sim é uma casa. Não aqui, onde os objetos sequer conspiram, onde a pele não se reconhece pele e não se engendra cápsula de outra cápsula, posse de um único mistério com seu agravo inabalável. Uma casa requer formas como dormideiras, que se recolham à carícia quando todas as carícias são íntimas. É tão surrado reconhecer nas paredes que a única propriedade possível é a fuga, e mais ainda o sono profundo, e que, sobretudo, os mais elaborados sinais de chuva não passam de sentinelas, resfolegando seu passo de partida. Esta casa não é minha. Não se alcança daqui o brejo afetuoso ao fundo de todas as coisas. Não se vê o fosso translúcido extorquindo das frestas as esquadrias. Tampouco há cantigas emudecedoras quando as horas se constrangem ao toque ou ao contato do antebraço com o repuxo invisível do acrílico. Nesta casa, assim como em todas as outras, só resiste à ânsia de um veneno, afogado em seu desleixo por lãs e puxadores. Um veneno tão debilitado e circunstante, inabitável, quanto a certeza de que há ainda no mundo tanto tremor por tão pouca terra. Falácia. Você falou que gostava dos nomes que parecem interrompidos. Conrad, Murdoch. Eu disse Sick. Não atenda, por favor. O céu não entende de Marte, mas você disse? E Marte ficou estranha, um olhinho exasperado, enciclopédico, como o sexo que fizemos depois. De certa forma precoce, ficou revoando no papel pardo da janela, até encontrar uma fissura, toda vidro, toda alhures. Você falou plâncton, lítio, rocha sedenta, árduos assassinos de aluguel espreitando nas masmorras. E no murmúrio, treliças, orquídeas, arrebite, para que se ache um ponto de fuga, um ósculo rude, boca, vulva, narinas, orifícios de luxo, espiando de soslaio fluxos de palavras novas e líquidos pela metade. Você falou ao caguete e adormeceu com a mão pouco trêmula sobre a minha perna.